Sabadá Capoeira é uma entidade pública sem fins lucrativos que tem como objetivo a difusão da cultura brasileira através da capoeira. Seu exercício é um forte instrumento social, pois trabalha com todas as classes e possibilita a recuperação da cidadania. O Grupo Abadá promoveu neste final de semana, no auditório do IFG aqui em Jataí, a troca de cordas e o batismo de alguns novos alunos. Bom, todo ano a gente realiza esse encontro, né, com os capoeiristas. São encontros assim, que vêm vários professores de vários estados, vários municípios. E como eu sempre participo também de vários eventos em outros municípios, então hoje é dia da gente encontrar, fazer essa junção aí entre os capoeiristas que estão começando hoje a capoeira, com os capoeiristas que já são veteranos, né, que já conhecem, já tem um conhecimento mais aprofundado da capoeira. Então hoje esse encontro está sendo, o foco dele principal é a troca de conhecimento das pessoas, dos capoeiristas, dos instrutores, professores e mestres, com os novos integrantes aí da Abadá Capoeira. A gente percebe aí, Coca, um crescimento da arte da capoeira aqui em Jataí. A que você atribui isso? Bom, ó, eu acho que o crescimento, o sucesso do crescimento está na insistência que o capoeirista tem. Não é fácil desenvolver o trabalho da capoeira na cidade, porque os recursos são poucos. Infelizmente, vivemos num país que ele engloba mais assim, a parte de futebol, outros esportes de rendimento, e não a capoeira, que ainda é visto ainda como um esporte, na verdade, que é secundário. E não é. Estava agora no Mundial, no Rio de Janeiro, onde que eu tive a maior felicidade do mundo de chegar entre os 4 melhores no Mundial, onde que também nesse mesmo evento eu tive a oportunidade de estar passando por um estágio seguinte de professor, que é o último estágio. Para mim acho que isso é muito importante, mas onde que dentro da cidade não adianta graduação, não adianta ter uma graduação muito alta se você não mostrar o alto valor da arte para a sociedade. E é isso que a gente está tentando com um evento desse, mostrando para os pais que não conhecem esse tipo de encontro, né, outros que já conhecem, mas tem outros capoeiristas que vieram agora, que não vieram no outro. Né, e cada evento é um encontro diferente, é uma forma de realizar o encontro, esse encontro, de formas totalmente diferentes. Geralmente, o que traz o aluno até a capoeira? Bom, por vários motivos. Um dos motivos, no caso adolescente, pessoal adulto, é mais em relação à forma física. O pessoal quer ficar barriguinha sarada, né, desenvolver braço, então os movimentos da capoeira contribuem muito para isso. Bananeira ajuda muito a trabalhar bíceps, tríceps, né, a base da cadeira, que é uma base que a gente usa muito na ginga, trabalha toda a parte de glúteo, de panturrilha, de quadríceps. Então muitas vezes a pessoa faz muita musculação, fica um pouco travada. A capoeira ajuda com a ginga e essa parte prática, né, a parte plácida, né, dela, desenvolver mais esse lado de soltar mais a musculatura. Então, um dos assim, que mais puxa as pessoas para a capoeira é realmente isso, é a forma física. E a gente aproveita esse gancho, que eles estão querendo melhorar o corpo, para mostrar o outro lado da capoeira. E aí a pessoa começa a ficar mais tempo na capoeira, porque ela aprende a cantar, ela aprende a confeccionar seu instrumento, ela aprende a filosofia da capoeira, ela aprende a respeitar seu colega, porque aqui a gente usa a mesma roupa, todo mundo. Se chegar um da classe média, um da classe alta ou um da classe, né, mais econômica, eles vão usar a mesma roupa, vão usar as mesmas cordas, a mesma camiseta, então aqui somos todo mundo iguais, somos iguais. Então, com isso eles vão começando a entender um pouco o que é a capoeira, que ela surgiu lá para resgatar o negro dos maus tratos, e hoje ela está resgatando o ser humano para ele se tornar um cidadão de bem, para ele viver em sociedade, para ele se tornar um cidadão melhor, consciente da sua cultura. Então acho que o foco, assim, a gente pega uma brecha que eles querem melhorar o físico, e aí a gente ensina para ele que só o físico não fica bom se você não tiver uma mente boa. Então mente, né, então o ditado diz, mente sã, corpo sã, né? Então é mais ou menos por aí.
Atualmente, o grupo é um dos maiores divulgadores da cultura nacional, tanto no Brasil quanto no exterior, realizando cursos, seminários, palestras e projetos. Tem representações efetivas em todos os estados brasileiros, bem como em 7 cidades do estado de Goiás e em mais de 42 países nos 5 continentes. A capoeira é uma bela arte de dança e gingado que encanta a todos que assistem. No evento, alguns alunos receberam novas cordas de graduação e outros receberam, como determina a tradição do grupo, o batismo oficial, fazendo assim sua primeira apresentação acompanhado por um professor. Um dos mais renomados mestres da capoeira do estado de Goiás esteve presente no evento e explicou a importância de manter viva a cultura da capoeira. Já está aí um dos primeiros cidades do interior que a Badá Capoeira se instalou ao longo desses 25 anos de existência do grupo. E assim, a capoeira que já está aí, sempre teve bons capoeiristas, né, que saíram daqui. Cocá agora mesmo ficou em quarto lugar no absoluto, nos Jogos Mundiais, onde participaram mais de 60 países. E a capoeira no estado hoje não perde para estado nenhum. Acho que Goiás nós temos exportado os capoeiristas para o mundo. A maioria dos capoeiristas que vivem no exterior são daqui de Goiás. E assim, a capoeira de Goiás tem crescido muito ao longo dessas 2 décadas. E a gente tem feito grandes eventos, eventos nacionais, estaduais, né, até internacionais, para atrair mais e chamar a atenção do estado, né? Que antigamente só se falava em Bahia, Rio e São Paulo na capoeira. Hoje, para falar na capoeira, tem que falar de Goiás também. Goiás tem uma tradição, que o criador da capoeira faleceu aqui em 74. E aí eu acho que aqui tem assim um ranking bom de capoeira. Acho que a gente tem que trabalhar, não só a Badá Capoeira e todos os grupos, todos os professores e mestres, para que o nome de Goiás continue sempre acima, né, de todos os grupos de capoeira do mundo, né? Mestre, pode-se dizer que a capoeira é um esporte completo, pois ele cuida do corpo e da alma também? As pessoas sempre falam, né, corpo, alma, mente. Eu acho que o homem vive no dualismo, né, corpo, espírito, corpo e mente. Então eu acho que a capoeira, ela invade não só o corpo, mas também a mente do cidadão. E todos os praticantes da capoeira geralmente se direcionam aos grupos de capoeira para buscar uma boa saúde, uma boa performance. E a capoeira tem esse dom, né, de envolver pessoas, de trabalhar em grupo. Eu acho que o mais forte dessa modalidade de capoeira é o trabalho em grupo. Eu acho que a capoeira não tem como jogar sozinho, né? Então, se várias outras modalidades, você pode até trabalhar sozinho. Mas a capoeira é impossível, porque precisa de colegas para jogar, precisa de colegas para cantar, tocar. Então, é a verdadeira arte da união, a verdadeira arte do dualismo, é a capoeira. Então, a capoeira precisa disso, de união, tranquilidade, emoções, né? Sempre na roda de capoeira.